A polícia militar recebeu denúncias dando conta de que um homem estaria andando armado e ameaçando moradores no Vale do Jequitinhonha. Aí não pode, né? O caso foi registrado no povoado. A pronúncia é pega, mesmo a pega. O Fantoni vai me corrigir aqui. É na zona rural de Virgem da Lapa. O Fantoni pensa que vai acertar a pronúncia desse povoado, Fantoni. Não pode andar ameaçando os outros com arma. Não pode, né, Fantoni? É, Nicomedes, aí agora, na verdade, não é mais nem pega e nem pego, é pegou. Pegou, a polícia pegou a arma do cidadão, por enquanto. Né? A importante aí da denúncia anônima é o que a gente sempre fala, diz que denúncia 181, a sua informação é importante, a sua identidade não. O Curió cantou, a polícia trabalhou e foi lá e pegou a arma, o revólver calibre 38 com munições. Foi até a casa do cidadão, infelizmente ele não foi encontrado, mas a esposa dele, a mulher dele, teve ciência da denúncia e entregou o revólver com as munições que foram encaminhados, né? O revólver foi encaminhado com as munições à delegacia. E agora o cidadão que andava armado está desarmado, mas não se desarmou ainda da denúncia e principalmente da queixa. Ele vai ter que comparecer à delegacia para responder por esse crime de posse ilegal de arma de fogo, em princípio posse ilegal de arma de fogo, mas poderá também ter outras implicações. Agora você veja, ele acha que estava lá no córrego do Pega e ninguém ia pegá-lo, pegou, Nicomedes. É, andava armado, ameaçando. Sem contar, né, Fantoni, que quem tem o porte de arma, pouca gente sabe disso. O porte, ele tem uma nomenclatura chamada porte velado. Sabia, Lamonier? A pessoa não pode ter a arma ostentando. A arma não pode ser ostensiva, né? Ah, mas eu vejo polícia fazendo isso. Não, policial tem um diferencial. A turma da segurança pública tem um diferencial. Juízes, promotores, mas quem tem o porte de arma, ele não pode andar com a arma de qualquer maneira exposta. Com o porte. Aí sem o porte, tendo só a posse, aí que já não pode ter na cintura mesmo. E sem nenhum dos dois, aí que tá tudo errado. E qualquer um dos casos, ameaçando as pessoas, tá tudo errado também. Tira o Fantoni do sol lá, coitado. O Jário já falou lá.